Aqui na central de flagrantes, a ocorrência é ameaça, situação que aconteceu em família. Segundo informações, esse senhor que está aqui, ó, seu Dario Espírito Santo, 47 anos de idade. Ele acabou ameaçando, né, a família, mais precisamente a esposa, no dia de hoje, usando esse machado, que você confere nas imagens do Juarez, esse machado que está aqui à mesa. Ele usou esse machado, a informação que a esposa estava assistindo a TV, no canal evangélico, e ele não gostou. E aí, ameaçou de matá-la. Não é a primeira vez. Vamos conversar com ele para ver o que ele tem a dizer sobre essa situação aqui. Uma informação aqui, seu Dario, que o senhor, quando bebe, vai ameaçar a esposa. Hoje ela estava assistindo lá na a TV evangélica lá e você achou ruim com ela. E nada, porque a única coisa que eu fui falar com ela, digo, mãe, vamos fazer almoço. Quem faz as coisas sou eu. E eu querendo cozinhar comida logo cedo, porque ontem eu não comia o dia todo. Por que não comeu? Só bebendo? Cachaça. Tem que parar de beber, seu Dario. Por isso mesmo que eu quero voltar para cá. Para, volta para a igreja. O senhor já foi da igreja? Eu vou para a igreja. Eu vou, eu não quero mais cigarro, não quero mais nada. Não quero. Eu não quero mais cachaça, nem cigarro, nada. Depois o senhor volta de novo. Agora aprendi o que é a verdade do mundo. Tá aí, ó. Ele, segundo informações, está ameaçando a esposa e tudo, né? Aí, ó. O senhor está com tremedeira. Essa tremedeira é o quê? Essa tremedeira aí, senhor? Cachaça, é cachaça mesmo. Cachaça e droga, eu não nego. O começo foi por causa da TV, é isso? Não, hoje foi, por causa que eu estava assistindo o programa da igreja. Falou que o apóstolo é do diabo. É. E aí? Isso aí. Aí ele disse, tu quer ver o que eu vou fazer? Foi lá fora, pegou o machado, eu pensei, ele vai quebrar a televisão, eu vou deixar que quebre. Mas não era a televisão, ele quebrar era eu. Não está com medo do apóstolo da senhora? Essa situação vem de quando? Desde quando isso? Que ele começou sexta-feira passada, fez 8 dias agora sexta. Bebendo também? Direto, bebendo e ameaçando, todo dia ameaçando. A senhora mora com ele há 21 anos, né? 21 anos. E quando bebe assim, direto? Direto. Não é a primeira vez que ele faz isso? Não. Ele já ficou preso 6 meses já, caso de tentativa de homicídio, já deu Maria da Penha, ele tá muito... Ele precisa de Deus então, né? Ele precisa, mas ele não quer? Não quer, não aceita? Ele já puxou 6 meses de Maria da Penha? E não aprendeu, né? Aí eu fui agora na Vila Franciscana, onde deparei com ele, que há dias que ele vem ameaçando ela. E hoje ameaçou de novo, dizendo que hoje ela não passava, tá? Aí eu fui no local, encontrei ele, esse machado que vocês viram, que tentou matar ela, tá? Dei voz de prisão para ele, vou apresentar agora a autoridade. Eu acho que ela assiste a TV do apóstolo. Isso, ele é meio, parece que ele é viciado também. Obrigado, Cabo Campos, parabéns pelo trabalho, tá aqui a situação do... fato que aconteceu, ameaça aqui na central de flagrantes, o cabo vai terminar de registrar aqui, hoje a central está tumultuada, muita gente, dia das mães, né, o pessoal aí acaba esquecendo do amor materno, amor de mãe, e aí na bebedeira acabam realmente misturando as coisas, e aí acabam dando trabalho para a polícia e vindo parar aqui na central de flagrantes. Está aqui a situação do senhor Dari, Espírito Santo, 47 anos de idade. As imagens são de Juarez da Silva, Pedro Silva, para o plantão de polícia, o primeiro na TV e na preferência do povo.